Olá, galerinha. Pera aí, gente. Desculpa mais uma vez por essas atrapalhadas minhas. Olá, galerinha do nosso canal. Tudo bem com vocês? Eu sou a Sofia. E hoje eu tô aqui para gravar um vídeo para vocês mostrando como que ficou a slime de papel, tá? Porque eu fiz um vídeo. Gente, desculpe se o título ficou ruim, porque foi a minha irmã que fez, não fui eu. Então tá. Olha, gente, minha paletinha de slime. Se vocês quiserem, eu gravo um vídeo mostrando a paletinha. Ó, eu tive que dividir em duas partes. Bom, gente, ela ficou... Deixa eu descer aqui vocês. Tem slime aqui na minha mão. Pera aí, fechei. Gente, ela fica clique. Eu consegui. Okay. Gente, eu consegui. Se eu conseguir, você consegue fazer essa slime, tá? Bom, ela ficou clique. Deixa eu levantar aqui. Quando ela estica assim. Tipo assim, ela não tá tão boa de esticar, mas ela faz barulhinho, bubble pop, clique. Ela só não faz bolha, tá? Deixa eu descer aqui mais. Ó. Ela faz clique, mas bem baixinho. Como se nem desse pra ouvir. Ó, ficar quieta pra poder vocês ouvir. Viu? Bem baixinho. Ó. Outra coisa. Tá, gente, ela tá muito boa de apertar. Você pode guardar ela à vontade. Ela não se... como eu falo mesmo, gente? Ela não se espalha. Ela não gruda tanto. Mas ela acaba de grudar na minha mão. Ela não gruda na roupa. Como vocês podem ver, né? Gente, mas não façam isso em casa, tá? Caso vocês tentem fazer esse slime, não coloquem na roupa, tá? Tá, gente? E ela está muito boa. Muito boa. Vou mostrar ela daqui de cima. Deixa eu botar mais perto aqui da luz, ó. Não tô fazendo tanto clique. É porque eu tô com uma mão só, né, gente? Ela estica, faz tudo que você quiser. Ela faz até bubble pop, gente. Bubble pop. Uma slime de papel faz bubble pop. Ela só não faz... como é que fala mesmo? Bolha. A única coisa que ela não faz é bolha. Mas eu não sei se ela faz slime, se ela é uma slime flip, tá? Eu já tô gravando assim, ó, mas a slime tá aqui, né? Porque eu tô, gente, gravando com uma mão só. A minha irmã tá aqui, ó, fazendo uma slime. Pera aí, gente, tá escuro? Sim. Diz um oi aí. Ó, a slime dela, velho. Oi, gente. Galera, esse foi o vídeo. Pensaram que eu ia esquecer? Já deixa o seu like, se inscreva no canal aqui embaixo, ative o sininho